Foi realizada nesta quarta-feira no Ministério da Justiça uma cerimônia para marcar o Dia Mundial Humanitário. Na ocasião, o governo brasileiro divulgou dados atualizados sobre o refúgio e lançou uma campanha de sensibilização sobre o tema. Saúdo a todos e todas, com muito prazer. Tanta gente, a gente fica até um tanto tímida de falar, mas é com muita alegria que a gente vê esta presença. Num dia tão importante como este, e quero saudar de modo especial um grupo de refugiados, refugiadas e solicitantes de refúgio que também estão presentes aqui na plateia de vários países, a quem pessoas que estão aqui que já foram acolhidas pelo nosso país e outras que já acolhidas de qualquer forma estão aguardando a decisão dos seus pleitos. Seguramente todos e todas nós, em momentos e circunstâncias diversas, e sobretudo no grave momento mundial de conflitos, violência e opressão que, que se vive, não podemos negar, já vimos, admiramos, difundimos em nossas redes sociais, nos emocionamos frente a ações humanitárias. Vemos o sofrimento que nos choca, e caos, muitas vezes quase nos abate, e vemos a ação humanitária que nos emociona e nos impulsiona a prosseguir. O Dia Mundial Humanitário, podemos perguntar, precisaria um dia? Sinceramente, acredito que datas especiais têm sentidos especiais. E um deles é fortalecer o espírito. Reavivar nossa mente, motivar nosso coração, voltados às variadas situações humanas que nos interpelam, lembrando que nem sempre estão muito longe de nós. Por isso, um grande apelo que faço a mim mesma, sempre, mas que estendo a todos e todas, é que o nosso olhar, como expressão da alma, do coração, uma expressão de fé e de amor, possa continuar fixo num horizonte de vida plena, de acolhida, capaz de ver que, atrás das estatísticas, dos dados importantes para orientar a nossa missão, mas por trás deles, há pessoas que vêm ferida a sua dignidade que se sentem vulneráveis sem saber o que fazer. São pessoas que, diante de tudo o que perderam ou de tudo o que lhes foi tirado, só lhes resta chegar e esperar que portas se abram. Eles conseguem chegar, muitas vezes, até a soleira de uma porta, mas ali se detêm esperando que essa porta se abra. Muitas vezes a porta do nosso coração, outras vezes a porta de nossa casa, outras vezes a porta do nosso país, a porta de uma pátria, a porta de um país, que, de fato, os acolhe. E neste, com o nosso sentimento, que nos leva a ações de humanidade. Que esta abertura seja de fato um testemunho disso. As expressões de acolhida, de hospitalidade, de humanidade, por um lado, e as de rechaço, de racismo, de discriminação, por outro, não podemos ignorar, lamentavelmente, provém ambas do ser humano. Ante atitudes, às vezes, de indiferença, globalizemos a solidariedade, a hospitalidade, a acolhida a generosidade fala Papa Francisco Olhando para o mundo, vemos a ação generosa e destemida de milhares de pessoas que não temem, não temeram colocar a própria vida em risco a serviço de outras pessoas em situação dramática, perseguidas, feridas, vítimas de guerras, de desmandos, de mazelas da sociedade de fome, de fenômenos naturais, de mudanças climáticas que às vezes nós mesmos provocamos, dirigimos este olhar, ou dirigimos o nosso olhar também para a nossa casa, o Brasil. Mesmo sem conhecermos em detalhes, podemos imaginar as centenas ou seguramente milhares de pessoas, trabalhadores e trabalhadoras humanitários, Atuando do extremo norte ao extremo sul, de leste a oeste do país. E neste universo, quantos e quantas que não constam em registros, nem em homenagens, seus nomes muitas vezes não circulam em redes sociais, são os anônimos do bem, os anônimos da humanidade e das ações humanitárias. Sou testemunha de ações emocionantes, não apenas em função de quem foi atendido, socorrido, auxiliado, mas também por parte de quem, no dia a dia, muitas vezes no serviço silencioso e humilde, expressou o seu gesto de humanidade. O Brasil, que sempre foi generoso, agora Diante de calamidade, de uma calamidade quase internacional, poderíamos dizer, vemos as cenas que se repetem dia a dia, é chamado e está buscando fazer mais. Tendo presente que o temor e a burocracia não devem superar a responsabilidade ética de acolher, dar proteção e respeitar a pessoa humana. O trabalho humanitário. Não tem partido, não tem religião, não tem cor, nem etnia, nem tem fronteiras. É universal. Mas, muitas vezes, muros e fronteiras o detêm, ou impedem, ou cerceiam. Quem sabe consigamos nós e nosso país sermos um exemplo sempre de que barreiras... Não dignifica nem salva ninguém. Esta data foi constituída, a data, como está no cartaz, Dia Mundial Humanitário, e nós o traduzimos um pouco como o Dia Mundial do Trabalhador e do Trabalhadora Humanitária, exatamente como homenagem a estes e estas que à causa se dedicam. Esta data foi constituída para contribuir com o aumento da consciência pública sobre o trabalho humanitário e a importância da cooperação internacional e para homenagear todos os trabalhadores e trabalhadoras humanitários do mundo. E nasceu como homenagem ao brasileiro Sérgio Vieira de Mello, que aos 18 anos de idade, quando era é estudante, no tempo em que a gente faz redações na escola ainda ele escreveu, fez uma redação, a qual ele deu o título de Amar a humanidade é querer não somente a solução temporária de suas misérias e seus sofrimentos morais, mas também e principalmente a sua dignidade. Ele escrevia isso aos 18 anos de idade. Portanto, os jovens têm exemplo a seguir aqui também. Por isso o nosso agradecimento hoje se estende a todas as pessoas que muito ou pouco, na medida de suas possibilidades, atuam em tantas organizações religiosas, movimentos, entidades da sociedade civil, equipes de amigos, grupos de jovens, igrejas, associações, organizações desconhecidas. Eu faço um esforço para não nominar ninguém, porque seguramente Qualquer nomeação seria discriminatória ou, pelo menos, deixaria outros de lado. Vontade a gente tem, pelo número que a gente conhece e pelo tanto que essas instituições todas fazem. Que a nossa homenagem seja para todos. E lembrando que, neste ano, esse Dia Humanitário, Dia Mundial Humanitário no Brasil, está voltado, está focado para o refúgio. Dedicado particularmente, portanto, aos refugiados e refugiadas, peço permissão a vocês para citar, acho que com muita justiça, acredito eu, duas entidades que no Brasil foram as pioneiras da atenção aos refugiados, especificamente por esse foco, sem absolutamente reduzir e nem excluir todas as outras. Essas duas entidades iniciaram esta ação humanitária em 1976. O atendimento específico a refugiados, em pleno regime militar, quando o Brasil uh, recebia, e essas entidades acolheram, refugiados perseguidos pelas ditaduras latino-americanas. São a Caritas Arquidiocesana do Rio de Janeiro, está aqui o seu atual diretor, doutor Cândido, a quem saudamos, e a Caritas Arquidiocesana de São Paulo. Cujo coordenador é Padre Marcelo Monge, que infelizmente não pôde estar presente hoje. Pedindo ao Senhor do universo, independente do nome com o qual o chamemos, que abençoe a todos e todas, termino com o testemunho de que o trabalho humanitário é a realização pessoal e institucional mais profunda que já vivi. Obrigado. E neste momento convidamos para fazer uso da palavra a senhora diretora de comunicação da organização Médicos Sem Fronteiras, Alessandra Vilas Boas. Bom dia a todos e todas. Eu gostaria de cumprimentar ah, os presentes, agradecer esse convite muito especial para estar presente aqui nessa comemoração do Dia Mundial Humanitário. Ah, agradecer aos componentes da mesa. Obrigada, dona Rosita, também. Ah, para Médicos Sem Fronteiras, o Dia Mundial Humanitário. É, sobretudo, uma oportunidade para lembrar das milhões de pessoas que sofrem com crises humanitárias ao redor do mundo, das mais diversas naturezas. Só esse ano, quase duas mil pessoas perderam a vida tentando cruzar o mar Mediterrâneo, numa travessia cruel em busca de sobrevivência. Entre elas, mulheres, crianças e idosos. Médicos Sem Fronteiras, reafirmando seu compromisso. Junto às pessoas que fogem de situações extremas, lançou pela primeira vez uma operação de busca e salvamento no mar Mediterrâneo. Presentes na, nos países de origem dessas pessoas, nos países de trânsito e nos países de destino, como Itália e Grécia, as nossas equipes resolveram se posicionar também no mar. Quase 10 mil pessoas já foram resgatadas, mas as nossas equipes estão certas de que, enquanto não houver meios seguros e legais para que essas pessoas cheguem à Europa, elas vão continuar arriscando as suas vidas nessa travessia perigosa. Mas enquanto os olhos da mídia se voltam para esse drama dos imigrantes e refugiados que cruzam o mar Mediterrâneo, outros milhões de pessoas sofrem com condições precárias e expostas a epidemias e ainda mais violência nos países vizinhos aos seus próprios países. Os países vizinhos da Síria, por exemplo, abrigam 4 milhões de refugiados sírios hoje. E é claro que há aqueles que jamais conseguem fugir. Encurralados, eles estão no Iêmen, na República Centro-Africana, no Sudão do Sul, na República Democrática do Congo, na Nigéria e em outros países em conflito também a Síria. Para esses homens, mulheres e crianças, a ajuda humanitária neutra, imparcial e independente, livre de qualquer agenda política e com base exclusivamente nas necessidades, é mais do que nunca necessária. A Síria entrou em seu quinto ano de conflito. E esse conflito não dá sinais de arrefecer. Ali, as nossas equipes mantêm cinco instalações médicas e apoiam mais de 100 hospitais e clínicas espalhadas pelo país, inclusive nas áreas sitiadas. Entre os dias 7 e 10 desse mês, de agosto, nove ataques aéreos foram direcionados a hospitais na província de Idlib, no noroeste do país. Nesses ataques, 11 pessoas morreram, entre elas três profissionais de saúde e um paciente. Ataques a serviços de saúde são, na verdade, um duplo ataque contra civis. Presos, encurralados pela violência, eles são também privados de serviços de saúde no momento em que mais precisam deles. Além de prejudicar o acesso dos civis a esses serviços de saúde, esses ataques são uma grave violação do direito internacional humanitário que exige que instalações de saúde, entre outros objetos civis, sejam poupados durante conflitos. No Iêmen, os últimos meses têm sido marcados por um agravamento da situação dos civis também. Sofrendo com a violência indiscriminada e com bombardeios con constantes, eles têm que enfrentar também escassez de combustível, alimentos, água, falta de acesso a serviços de saúde. E essa situação é agravada pelo embargo imposto pelo Conselho de Segurança da ONU. A presença dos atores humanitários é insuficiente. Para fazer face às necessidades mais básicas da população. E as partes em conflito buscam controlar os parcos de recursos humanitários disponíveis nas regiões em que elas dominam. O financiamento internacional está muito aquém das necessidades urgentes impostas por esse conflito. No oeste da África, a população da Guiné, da Libéria e da Serra Leoa enfrenta uma outra batalha. Pouco se fala hoje da epidemia de ebola, que já levou mais de 11 mil vidas e afetou 20 mil pessoas naquela região. Mas a epidemia não está perto do fim. A Libéria, que já foi declarada livre da epidemia, voltou a registrar casos. Só ali na região, entre 20 e 30 novos casos de ebola são registrados a cada semana. Os sistemas de saúde desses três países, que já eram fracos, estão em frangalhos. Nós precisamos garantir que o mundo não baixará a guarda e que não deixará que a epidemia atinja tal proporção antes de que um esforço internacional seja mobilizado. Nós devemos isso às pessoas que perderam seus familiares, às crianças que crescerão órfãs. E também aqueles que sobreviveram à epidemia, mas que carregam consigo as sequelas físicas, as sequelas psicológicas e o estigma da sociedade. E é a dor dessas pessoas que vivem em situação de conflito, epidemias e catástrofes que move os trabalhadores humanitários no seu imperativo de salvar vidas e aliviar o sofrimento humano. E é pela oportunidade de falar dessas pessoas, de seu sofrimento e de falar de algumas dessas crises mais esquecidas do mundo. Que Médicos Sem Fronteiras aceitou esse convite. É com prazer que estamos aqui hoje falando com vocês. Eu queria aproveitar, antes de encerrar, para comentar e aproveitar o espaço e essa audiência particularmente interessada em temas humanitários para dividir a informação de que nós Médicos Sem Fronteiras aqui no Brasil estamos preparando uma publicação chamada Crises Humanitárias, Cooperação e o Papel do Brasil, onde diversas organizações e personalidades foram convidadas a aportar artigos sobre o tema. Essa publicação vai ser lançada num seminário aqui na Câmara dos Deputados, no dia 5 de novembro, em parceria com a Comissão de Relações Exteriores e com a Frente Parlamentar Mista de Refugiados e Ajuda Humanitária. Nós pretendemos que esse seminário seja uma oportunidade para estimular o debate público e a troca de experiências acerca de ajuda humanitária no cenário onde o sofrimento da população das mais diversas partes do mundo se avolumam. Pretendemos reunir nessa ocasião instituições e personalidades de projeção no país para discutir esse tema sobre o qual nós acreditamos que o Brasil tem muito a aportar. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a atenção de vocês. Muito obrigada. Convidamos, neste momento, para fazer uso da palavra, o senhor Lorenzo Carafi, ele que é chefe da delegação regional do Comitê Internacional da Cruz Vermelha para Argentina, Brasil, Chile, Paraguai e Uruguai. Acho que sim, tem que ser Obrigado. Bom dia. Senhor Secretário Nacional da Justiça e presidente da CONARE, Beitovas Vasconcelos, Signor Coordinatore generale de Asoes Internacionais do Combate à Fome, do Ministério delle Relações Exteriores, Ministro Milton Rondò. Signor rappresentante do delle Nazioni Unite per i rifugiati no Brasil, Andrés Ramírez. Signora Direttora do Instituto de Migrações e Direitos Humanos, Rosita Milesi. Signora Direttora da Comunicação dos Médicos senza Fronteiras, no Brasil, Alessandra Villaboas. É uma honra, como chefe da Delegação do Comitê Internacional da Cruz Vermelha, o CICV, para a Argentina, Brasil, Chile, Paraguai e Uruguai, participar na celebração do Dia Mundial Humanitário. Como já foi falado, a data foi estabelecida em memória de um evento trágico, o ataque contra a missão de assistência das Nações Unidas no Iraque, em 2003, em que 22 pessoas foram mortas, entre os quais o representante especial do secretário-geral das Nações Unidas, o brasileiro Sérgio Vieira de Mello. Prestamos nossa homenagem e respeito aos sacrifícios feitos pelo Sr. Vieira de Mello e seus colegas em nome da causa humanitária. Dois meses depois, no final de outubro de 2003, um carro-bomba foi lançado na entrada da Delegação do Comitê Internacional da Cruz Vermelha, em Bagdá, onde 12 pessoas morreram, incluindo dois funcionários do CICV. Esses eventos mostram as dificuldades e os riscos que o trabalho humanitário e os trabalhadores humanitários enfrentam hoje em dia em países afetados por conflitos armados, nos quais, com frequência, as estruturas de poder desmoronaram e a violência organizada prolifera. Desde sua criação, há 152 anos, em Genebra, na Suíça, o CICV procura dar assistência e proteção às vítimas de conflitos armados e outras situações de violência. Seu papel, seu mandato nas situações de conflito armado internacional, foi reconhecido pela comunidade internacional nos Convênios de Genebra de 1949. Embora o CICV, o em geral, a Cruz Vermelha ou o Crescente Vermelho, são muitas vezes identificados como assistência à saúde, suas atividades não se limitam a isso. A entrega de bens de primeira necessidade, como alimentos, a pessoas deslocadas, a construção ou manutenção da infraestrutura de água e saneamento, as visitas a pessoas detidas, o restabelecimento de laços familiares entre pessoas separadas pelos conflitos, são também parte das atividades que os funcionários do CICV implementam nos contextos onde a instituição é operacional, num esforço contínuo para manter a proximidade com as vítimas. Além do mais, o CICV se esforça para manter o diálogo com as partes no conflito para que estas respeitem e assegurem o respeito das normas do direito internacional humanitário, o direito de conflitos armados, e sancionem as violações cometidas. É importante destacar que o CICV leva a cabo essas atividades guiado por seus princípios fundamentais: a independência, a neutralidade, a imparcialidade. Os princípios fundamentais são a base para que, Possamos obter a aceitação uh, das partes em conflito e ter acesso às vítimas, mesmo nos lugares mais remotos, de mais difícil acesso. Desta, de, da mesma forma, a confidencialidade do CICV na gestão das informações em sua posse e do conteúdo do diálogo que mantém com seus interlocutores é a chave para obter a confiança dos atores armados. Por esta razão, o CICV não faz denúncias públicas. E não ser nos casos mais extremos de violações de direito internacional humanitário, e somente quando todos os demais recursos foram esgotados. Ademais, no seu trabalho, o CSV conta com apoio da maior rede humanitária do mundo, a Rede Mundial das 189 Sociedades Nacionais da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho, constituída por mais de 17 milhões de voluntários. Cada sociedade nacional é uma entidade independente no movimento internacional da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho, mas os princípios inspiradores das suas ações são os mesmos. O CICV coopera com elas para brindar assistência às vítimas dos conflitos armados e da violência. Com frequência, os voluntários das sociedades nacionais que operam no seu próprio país são os mais expostos ao risco de segurança. Desde o início dos enfrentamentos, 45 voluntários do Crescente Vermelho Árabe e Sírio perderam a vida no cumprimento do seu dever. Em 2014, em mais de 80 países, os 12 mil funcionários locais e os 1.500 funcionários internacionais do CICV entregaram ajuda básica a mais de 9 milhões de pessoas. Ajudaram a 26 milhões de pessoas a ter acesso a melhores condições de água e saneamento e a 6 milhões de pessoas a receber assistência em saúde. Além disso, Delegados do EICV visitaram 800 mil detidos. Durante os últimos anos, devido a várias crises que eclodiram sobretudo, mas não exclusivamente na África e no Oriente Médio, as necessidades humanitárias cresceram de maneira que não tem precedentes. A situação humanitária em países como Iêmen, Síria, Iraque, Sudão do Sul, Líbia, a região do Lago Tchad, a República Centro-Africana, mas também na Ucrânia, se deteriorou dramaticamente. Com frequência, as crises têm dimensões regionais. Só na Síria, estima-se que mais de 200 mil pessoas foram mortas. Quase um terço da população está morando em áreas citadas ou se deslocou para outras regiões do país. Mais de 3 milhões de pessoas saíram da Síria procurando refúgio no estrangeiro. Na Nigéria, mais de 1 milhão de pessoas procuraram refúgio em quatro países vizinhos. Na Ucrânia, 1,6 milhões de pessoas se deslocaram internamente e na Rússia. Diante dessas de tais tragédias, o CICV aumentou suas operações, conduzidas em base às suas próprias avaliações das necessidades das vítimas e da possibilidade realista de implementar as atividades planejadas. Neste contexto, ninguém pode ignorar os perigos representados pela polarização baseada em identidades religiosas e /ou étnicas, assim como, por outro lado, do perigo representado pela instrumentalização política que avesse esse efeito é da ajuda da humanitária. Esses se tornam graves fatores de risco. Funcionários de organizações humanitárias podem vir a ser alvos de ataques armados, por serem identificados com uma das partes em conflito. Além da tragédia da perda de vida de trabalhadores humanitários, estes eventos reduzem o acesso das vítimas à assistência humanitária que elas tanto precisam. Não tem exceções. Os ataques contra os profissionais humanitários são completamente inaceitáveis. Todas as partes em conflito devem cumprir com suas obrigações segundo o direito internacional humanitário e não podem atacar profissionais humanitários, hospitais e ambulâncias. Frente a esta situação, o se CICV é reafirma seus princípios fundamentais e continua trabalhando de maneira transparente, fortalecendo a aceitação por meio do diálogo. Também, a instituição quer ampliar seu quadro de funcionários internacionais, que hoje são 70% de origem europeia. Com este desafio, o CICV tem a ambição de ter mais cidadãos brasileiros entre seus funcionários internacionais, que se unirão aos atuais só 14, que hoje em dia trabalham na instituição, em contextos operacionais como Gaza ou a República Democrática do Congo. Neste Dia Mundial Humanitário, homenageamos a contribuição dos profissionais humanitários para criar um mundo mais humano convocando globalmente todas as pessoas a nos apoiarem para que esses profissionais tenham acesso seguro e desimpedido para prestar assistência vital às populações vulneráveis, sem, sem exceção. Por fim, antes de agradecer sua atenção, permita-me um apelo. O CICV e as organizações que trabalham para dar assistência e proteção às vítimas de conflitos armados e outras situações de violência precisam mais do que nunca da ajuda e do apoio do Brasil para assegurar e fortalecer a ação humanitária, independente, neutra e imparcial. Muito obrigado. Convidamos agora para fazer uso da palavra o senhor Coordenador Geral de Ações Internacionais de Combate à Fome do Ministério de Relações Exteriores, Ministro Milton Rondó Filho. Tá ótimo, tá ótimo. Bom dia a todas e a todos. É um enorme prazer estar aqui e é muito emocionante também estar aqui. É, queria dizer que estou encontrando amigos muito queridos. Em primeiro lugar, o Cândido, que é um monumento a, ao refúgio no Brasil. Tudo que você fez, Cândido, a gente nunca vai ter comum, como dizer em um evento. A Rosita, que está desde o começo nesse trabalho... De estruturar né, a institucionalidade da, do recebimento de refugiados no Brasil. Lourenço, com o trabalho da Cruz Vermelha tão importante, tão desafiante, tendo em vista o histórico da Cruz Vermelha também, da Cruz Vermelha brasileira e tudo que vocês têm feito para tentar recuperar isso. Né? O Andrés, enorme parceiro, parceria fundamental para a gente, abriu as portas do Acnur para a gente realmente. Entrar num outro universo do Brasil prestando cooperação. Né? Um universo completamente novo me permitiu conhecer campos de refugiados. E eu não tinha ideia do que era ter 100 mil pessoas no meio do deserto, morando em barracas, sem água. A Alessandra grande parceira de Médicos sem Fronteira. Se não fosse médico sem Fronteira, não sei o que teria acontecido no oeste da África na, na crise do Ebola. Né? E a gente foi muito claro com relação a isso na, na importância de ter médico sem Fronteira apresentando no Ministério da Saúde para todo o grupo ah, de ministérios que estavam trabalhando na crise o, o trabalho que eles fizeram, né? e, absolutamente heróico. E por último, Beto. E aí eu quis deixar o Beto por último. Para emendar, porque se não fosse o Beto, nós não teríamos tido a ajuda que tivemos ao ebola, né, que foi fundamental. Uma, mandamos uma quantidade mais do que significativa de alimentos para lá e pagamos o transporte. Né? E o Beto tem sido um esteio desde quando estava na presidência, para toda a nossa atividade humanitária no exterior. Né? E me permito fazer uma confidência: qual de nós tiraria férias para visitar um campo de refugiados? Ele fez isso. E aí, dizer que. Graças a todo esse esforço de todos esses parceiros, e principalmente das pessoas que trabalham comigo, e estão aqui, estão aqui o Marcos, a Bianca, a Cristina, que faz parte do Comitê Internacional, perdão, do Comitê nacional de Refugiados, né? foi possível a gente fazer o que a gente fez. Tirar o Brasil da posição de praticamente zero contribuição internacional em 2006 para ser. O sétimo maior contribuinte do Programa Mundial de Alimentos, que é o maior organismo humanitário do sistema das Nações Unidas em 2012. Isso representa muita coisa. Colocar o Brasil no Comitê Consultivo perdão, da UNRWA, que é a Agência das Nações Unidas para a Atenção aos Refugiados no Oriente Médio. O Brasil, junto com a Turquia, com o Catar, com a Arábia Saudita, são os únicos países em desenvolvimento que estão nesse comitê. Isso é muita coisa. A situação dos palestinos no Oriente Médio, nunca é demais de dizer, é, é, é sem dúvida um dos maiores dramas da atualidade. Gaza é um campo de concentração a céu aberto. Mais de 80% das pessoas nunca saíram dali. Queria também falar, falando dos. Trabalhadores humanitários do governo federal, eu não poderia ser injusto e não falar dos trabalhadores humanitários nos níveis estaduais e municipais. O trabalho que o governador Tarso Genro fez, por exemplo, nos isentando de ICMS, permitiu que milhares, se não milhões de pessoas pudessem receber, com essa isenção de ICMS, o alimento correspondente ao ICMS, que hoje é pago. Hoje voltou a ser pago, infelizmente, infelizmente, no Estado do Rio Grande do Sul. Queria também homenagear municípios, o caso de Venâncio Aires, por exemplo, né, em que o, prefe... o vice-prefeito Giovanni, pessoalmente se envolveu em buscar com que os refugiados tivessem acesso a programas públicos como Bolsa Família e outros. Minha casa minha vida. Não é simples. Um refugiado, perdão, um refugiado que chega na porta de um banco para ter acesso a esse tipo de programas. Imagine vocês. Né? Quem chega de chinelinho havaiana muitas vezes já é segregado, imagine um refugiado que sequer fala a língua, uma senhora vestida com um xador, né E eu queria dizer que, apesar de todas as dificuldades que a gente tem enfrentado em termos financeiros, a gente ainda tem conseguido fazer coisas muito importantes. Por exemplo, cobrimos toda a necessidade de arroz dos refugiados palestinos o ano passado na Palestina foram mais de 11 mil toneladas de arroz embarcados com grande dificuldade você sabe a situação de infraestrutura do Brasil a a situação da honra é dramática eles estão por fechar 500 escolas nesse momento e estamos agora com uma operação também importante que eu queria mencionar e com isso encerro: embarcando alimentos para os refugiados saharauis da República Árabe Saharaui Democrática, né? na Argélia. São pessoas que há anos esperam ver seu país reconhecido, né? vivem também no meio do deserto. Né? E a gente tem, no governo do presidente Lula e no governo da presidente Dilma, Contribuído com alimentos e com a atenção da gente para um país que nos é tão próximo, que inclusive nos fornece fertilizantes para boa parte da nossa agricultura. Dito isso, agradecer a todos, é realmente um prazer, uma emoção estar aqui. E dizer que, enfim, a gente espera, como o Lourenço bem colocou, que o Brasil possa ocupar o seu lugar de sétima economia do mundo, como o sétimo maior contribuinte para a cooperação humanitária internacional. Muito obrigado. Convidamos agora para fazer uso da palavra o senhor representante do Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados no Brasil, Andrés Ramírez. Tendrán que tirar los óculos, si no, no da para leer. Bom dia a todos y todas, es una grande honra. Eh, Gostaría de saludar en nombre de él a todos los miembros de la mesa, aquí a Beto Vasconcelos, que tuvo la gran iniciativa de tener feito este evento, que es un evento de grande, grande importancia y eh, claramente aquí tenemos representadas organizaciones históricas eh, muy respetadas a nivel internacional hoy día de hoy no es un día apenas para conmemorar tema de los temas trabajadores humanitarios que trabajan con tema de los tema refugiados más para conmemorar aquellos trabajadores humanitarios que trabajan con un tema humanitario en general y aquí tenemos o eh, Lorenzo que es el jefe de da ICRC que que la Cruz Vermelha, el Comité Internacional de Cruz Vermelha, que ha sido una organización muy respetada a nivel mundial, por ter tenido un um trabajo de mucha fuerza, de mucha convicción, de principios humanitarios, de neutralidad, eh, de, de independencia, que es el único jeito de poder trabajar en em un um mundo cada vez más convulso y e más complejo. Eh, Tenemos también aquí a... Ah, Alessandra, que representa a Médicos Sin Fronteras, que también ha sido una, una ONG internacional, las más respetadas por un trabajo muy firme y un trabajo de mucho compromiso a nivel mundial. Y miembros históricos aquí, como Milton, Milton que ha sido un parceiro fundamental, no apenas para ACNUR, sino para que todos aquellos que trabajan con el tema humanitario y que han dado un destaque a Brasil como un gran contribuyente a nivel internacional que tenemos problemas este año sobre todo porque el orçamiento está un poco más complicado más sabemos que a voluntad y o interés político para continuar con esa contribución está ahí las ongs locales en este país que tienen miembros históricos muy reconocidos Como a irmã Rosita, que está aqui conosco, que é a, a, a diretora da IMDH, o Cândido, que tem sido um parceiro estratégico fundamental, que na época que ninguém estava trabalhando com o refugiados, na época da ditadura, ele estava ali no dia a dia, em condições muito complicadas, para poder expressar uma grande solidariedade e poder garantir que os refugiados pudessem ter aquela assistência e aquela proteção fundamental, essencial para poder salvar suas vidas. Então estamos aqui com parceiros e pessoas de grande dignidade, de grande trabalho, de grande compromisso que é fundamental para todos nós. Eu gostaria de ler, antes que nada, o comunicado aqui, sim, representando a nosso coordenador humanitário, o senhor George Chediek, que me pediu ler representar, nesta esta ocasião, para ler a mensagem do Secretário-Geral no Dia Mundial Humanitário. É o seguinte. No Dia Mundial Humanitário, honramos a dedicação altruísta e o sacrifício dos trabalhadores e voluntários de todo o mundo que se engajam, muitas vezes com grande risco pessoal, para ajudar as pessoas mais vulneráveis do mundo. Este ano, mais de 100 milhões de mulheres, homens e crianças precisam de assistência humanitária para salvar vidas. A quantidade de pessoas afetadas por conflitos atingiu. Níveis não vistos desde a Segunda Guerra Mundial, enquanto o número de pessoas afectadas por catástrofes naturais e induzidas permanece profundo. Neste dia, também celebramos a nossa humanidade comum, as famílias e as comunidades que lutam para sobreviver nas atuais situações de emergência ou fazem com resiliência e dignidade. Elas precisam e merecem. O nosso compromisso renovado de fazer tudo o que pudermos para fornecer-lhes os meios para um futuro melhor. Cada um de nós pode fazer a diferença. É um mundo que está cada vez mais conectado digitalmente. Cada um de nós tem o poder e a responsabilidade de inspirar toda a humanidade a agir para ajudar uns aos outros e criar um mundo mais humano. Neste dia, Mundial Humanitário, insto todos a mostrar a solidariedade como cidadãos globais a apoiar a campanha Share Humanity. Ao emprestar seu perfil nas redes sociais por apenas um dia, você pode promover ação humanitária e ajudar a dar voz aos que não têm voz, compartilhando suas histórias de crise, esperança e resiliência. Em maio de 2016, estamos. Estambul na Turquia será a cidade anfitriã da primeira cúpula mundial humanitária. A cúpula fornecerá uma plataforma para os chefes de Estado e de governo, para os líderes da sociedade civil, setor privado, as comunidades afectadas pela crise e organizações multilaterais para anunciar. nuevas y robustas parcerías e iniciativas que reducirán mucho el sufrimiento y al mismo tiempo reforzarán la agenda para el desenvolvimiento sustentable de 2030. Conto con el apoyo de todos los sectores de la sociedad para tornar a la cúpula mundial humanitaria un suceso. Juntos podemos y debemos construir un mundo más humano con un compromiso más fuerte para la acción humanitaria que salva vidas. Este es... É o comunicado do secretário-geral, que foi embargado para a gente poder é, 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 publicitar o dia de hoje. Os temas desde de dia mundial, deste Dia Mundial Humanitário, o tema fundamental é a inspiração, como destaca o secretário-geral, à humanidade do mundo, inspirando a humanidade do mundo, Como a ideia de inspirar as pessoas a se envolver na criação de um mundo mais humano. Mas qual é a grande tragédia? Ano após ano, as necessidades humanitárias são maiores que as capacidades e os recursos para responder às dezenas de milhões de pessoas que estão sendo vítimas das crises humanitárias, que estão tendo ameaças à vida das pessoas. Claramente, isso está mostrando uma situação de grave impacto humanitário e uma insuficiente, insuficiente vontade política para ajudar a resolver esta situação. Os trabalhadores humanitários, as organizações humanitárias, estão ali para mitigar, apenas para mitigar o impacto humanitário destas grandes catástrofes. Mais a responsabilidade para tentar de resolver es básicamente política. no está en em nosotros. los humanitarios no es apenas. somos modestos trabajadores humanitarios que tentamos de mitigar una situación que tiene un fondo político y que tiene que tener una respuesta claramente política. este año las naciones unidas y sus parceiros grandes parceiros y grandes organizaciones internacionales quieren tiene que asistir 78.9 millones de personas vulnerables del mundo con asistencia humanitaria. Existen hoy 870 millones de personas famintas no mundo, más do que la población dos Estados Unidos, la población de Canadá y e la población total de la Unión Europea. Por causa de las mudanzas climáticas y e desastres naturales, tem ocurrido con mayor frecuencia e intensidad, muchas veces atingiendo nuevamente países y comunidades que no tuvieron tiempo de se recuperar de tragedias anteriores. Até 2050, estima-se que hasta un billón de personas podrían estar deslocadas debido al impacto de estas mudanzas si no hacemos mudanzas drásticas para combatir estas tendencias. As perdas econômicas globais causadas por estes desastres são estimadas em 300 bilhões de dólares e prevê-se um aumento dramático e as crises humanitárias temos que levar em conta que interrompem o desenvolvimento econômico e social, o que significa que muitas destas populações estão sendo deixadas para trás. Quase 60 milhões de pessoas têm sido deslocadas anualmente, por causa das guerras e da perseguição, dos quais cerca de 38 milhões de pessoas foram deslocadas internas, dentro de seus países, e 19,5 milhões de pessoas têm sido refugiadas em outros países. Este é o maior número de deslocamento desde a Segunda Guerra Mundial. Em meia, podemos dizer que uma pessoa deslocada permanece deslocada 17 anos. O 19 de agosto, dia internacional humanitário, é também, e aqui falo como representante do AGNUR, é também o dia Memorial do Staff do AGNUR. Os trabalhadores humanitários arriesgan suas vidas em contextos cada vez mais complexos, perigosos e impredecíveis. Nos últimos dois anos foram os mais trágicos, com 329 trabalhadores humanitários vítimas víctima, dos ataques em 2014, em 2014 e 457 em 2013. O número de países que tem ameaças continua aumentando, incluindo agora Afganistán. Burundi, República Centro-Africana, Iraque, a Líbia, Mali, Nigéria, Sudão do Sul, Somália, Síria, Ucrânia e Yemen. A situação está cada vez mais trágica. Como foi dito aqui, este dia surgiu justamente após o atentado de 19 de agosto em Bagdad, no Hotel Canal, onde um grande brasileiro, Sergio Vieira de Melio, e 21 mais trabalhadores humanitários, trabalhadores das Nações Unidas, perderam a vida. Este dia é um dia muito especial para mim pessoalmente também, porque eu trabalhei muito próximo de Sérgio, que foi uma pessoa com uma grande visão, com um grande compromisso, com uma grande dedicação, que a verdade é que não tinha para que ter estado nesse momento ali. Ele era o Alto Comissário das Nações Unidas para os Direitos Humanos, e ele arriscou a vida e esteve como representante especial do Secretário Geral no Iraque em um momento muito convulso, muito perigoso, onde ele sabia, porque ele é uma pessoa que tinha clareza suficiente para entender que era muito grande o risco. Ele sabia que sua vida corria um risco muito, muito grande. E quando ele foi, eh, o hotel eh, eh, Canal foi atacado foi nesse atentado terrível e que ele ficou preso lá em um buraco. Quando ele estava ali, em situação já de morte, o único que ele falou foi o seguinte: cadê as pessoas? Onde está o staff? O que acontece com o staff? Ele não estava pensando nele, estava pensando no staff. Esse pensamento de solidariedade é o pensamento que nós todos deveríamos ter. Muito obrigado. E neste momento, nós convidamos as autoridades que compõem o dispositivo. Para que ocupem os assentos reservados na primeira fileira do auditório, a fim de acompanharem na apresentação do documento Refúgio em Números, das medidas de fortalecimento do Comitê Nacional para os Refugiados e do lançamento da campanha de sensibilização. E para a explanação, convidamos o senhor secretário nacional de justiça, Beto Vasconcelos. Eu peço licença a todos vocês, depois de depoimentos tão emocionantes, tão profundos, tão marcantes e tão inspiradores, a, a, um, a um rápido, uma rápida digressão a mais formalizada sobre o tema no Dia Mundial, de, eh, Mundial Humanitário, com a escolha do tema de refúgios, de, eh, sobre refugiados, entendemos por bem trazer a todos. Esclarecimentos sobre o que é o refúgio, esclarecimentos sobre os números de refúgio no mundo e no Brasil. É, decidimos trazer algumas iniciativas promovidas pelo Ministério da Justiça, é, em, em parceria com a CNUR, e também trazer ao conhecimento de vocês uma campanha que, vão ser lançar, que vai ser lançada em parceria com a ONU. Dando início rápido, eu vou fazer uma rápida apresentação com esse pedido de licença para vocês, para esclarecer que refúgio, para além de um ato humanitário, para além de um ato de proteção que coaduna com a postura da sociedade brasileira humanitária e solidária, é também um compromisso do país. É um compromisso internacional do país, ao ter promulgado a Convenção de 1951 relativo ao Estatuto de Refugiados, que é um instrumento base para a proteção dos refugiados no, no mundo. Ter o Brasil, eu não, sei se, eu não sei se continuam vendo se continuam vendo ou se é possível pelo menos. Perfeito. É, o Protocolo de 67, que o Brasil também é signatário que retirou. Na Convenção de 1951, no pós-guerra, quando se decidiu pela importância de se dar proteção a refugiados é, num contexto da Segunda Guerra Mundial, o protocolo de 67 retira uma limitação temporal, que era até. Portanto, a Convenção valeria até 1951. Esse protocolo retira e garante proteção e garante. Os instrumentos básicos relativos aos refugiados por toda a história. E até hoje é assim. E retira também a limitação geográfica que antes era limitada à Europa e passa a ser um compromisso da comunidade internacional com todos os temas do mundo, com esse tema no mundo. O Brasil é signatário da Declaração de Cartagena sobre Refugiados, que é a declaração e o compromisso internacional no âmbito da América Latina, que incluiu. De forma é, vanguardista, é, a hipótese de violação maciça de direitos humanos, como hipótese de concessão de refúgio, e incorporou na sua legislação, em 1997, todas as definições presentes em compromissos internacionais, tendo-se tornado, segundo a ONU, uma das legislações mais modernas do país aliás, uma das legislações mais modernas do mundo sobre o tema. As hipóteses de refúgio para aqueles que não conhecem, para os poucos que não conhecem, em especial é, para esclarecimento e auxílio de jornalistas, repórteres aqui presentes, são hipóteses pre são as, as hipóteses previstas na nossa legislação que é a garantia de proteção e refúgio a, a aquelas pessoas que são perseguidas por motivo de raça, religião, nacionalidade, grupo social ou opinião política. E ainda, incorporando uma, uma hipótese inovadora, prevista quando o Brasil assumiu seu compromisso junto ao protocolo de Cartagena, a hipótese de grave e generalizada violação de direitos humanos. Nesse, nesse, é nesse contexto que o Brasil concede refúgio no mundo. Ou seja, um contexto em que acolhe e dá proteção a pessoas perseguidas ou vítimas de violações graves de direitos humanos. Aquelas pessoas que são vítimas do que se chama migração forçada. Aquelas pessoas que não só estão em busca de uma oportunidade melhor, mas estão em busca de uma oportunidade de viver. No mundo. E isso é um dado importante. A ONU divulgou que em 2014, portanto, dados atualizados até o final de 2014, há 59,5 milhões de pessoas deslocadas de maneira forçada dos seus lares, dos quais, das quais 19,5 milhões de pessoas foram obrigadas a deixar seu país, os chamados. Refugiados. Os números que já ultrapassam essa marca, com certeza, são dos palestinos 5, 5, milhões, aproximadamente 5 milhões de palestinos refugiados no mundo. Os sírios que vem crescendo, cujo número vem crescendo enormemente, já ultrapassam 4 milhões. De refugiados no mundo. O Afeganistão, em terceiro lugar, com 2,6 milhões de refugiados, e a Somália, com 1 milhão e 100 mil refugiados. Na coluna daqui, vocês poderão ver os países que têm recebido esses refugiados. Na Turquia, que pela primeira vez atingiu, Andrés, não é isso mesmo? O primeiro lugar em termos de recebimento e acolhimento de refugiados alcançou a marca de 1,6 milhões de refugiados. O Paquistão com 1,5, o Líbano com 1,15 milhões, o Irã com quase 1 um milhão, a Etiópia com 660 mil, e a Jordânia com 654 mil refugiados. Estes são os dados, esses são os números de 2014 sobre refugiados no mundo. Por óbvio, o dia humanitário é muito maior, o dia mundial humanitário é muito maior e o drama é muito maior do que esse número que aqui se coloca. Mas, tendo escolhido o tema de refúgio para aprofundarmos aqui uma apresentação e aprofundarmos as nossas medidas e uma campanha voltada ao tema, esses são os números mundiais. No Brasil, nós temos hoje. 8.400 refugiados reconhecidos, dos quais 655 são refugiados reassentados de outros países. Tivemos 5.148 indeferimentos de é, solicitações de refúgio, tivemos 489 Arquivamentos de pedidos por diversas razões, inclusive solicitações dos próprios é, é, pleiteantes. Temos hoje 4.524 processos de solicitações de refúgio encaminhados ao Conselho Nacional de Imigração, por entender que a categorização se adequa mais à concessão de é, residência em razões. É, e por razões humanitárias, mas não aquelas previstas nas hipóteses que eu mencionei inicialmente. E temos hoje 12.668 solicitações para julgamento. O total histórico no Brasil de 30.571 solicitações de refúgio na sua história. Solicitantes, faço uma observação para os solicitantes de nacionalidade haitiana, que são 45.607, que há um entendimento tanto do Comitê Nacional para Refugiados como do Conselho Nacional de Imigrações para encaminhamento a este último, também para processamento como concessão de residência é, por razões humanitárias, não aquelas previstas para proteção de refúgio. Esse é o quadro que mostra a evolução da concessão de refúgio. No, no Brasil, o dado consolidado até o final de 2011 era de 4.218 concessões de refúgio, é, e hoje são 8.400, até agosto é, de 2015, mais precisamente 14 de agosto de 2015. Isso significa um crescimento na concessão de refúgio nos últimos é, quatro anos e meio. De quase 100%, são 93% de crescimento da concessão de refúgio. Os países, os dez principais países desse conjunto de reconhecimento de refugiados no Brasil são, em primeiro lugar, Síria, com 2077, Angola, com 1.480, Colômbia, com 1.093. República Democrática do Congo, com 844. E aí os demais países: Líbano, Libéria, Iraque, Serra Leoa, Palestina, Bolívia. Totalizando os 8.400 que eu mencionei inicialmente. A evolução do refúgio por país: esse é um gráfico que talvez vocês não consigam ver com bastante precisão, mas o que eu destacaria nele é o crescimento é, significativo da concessão de refúgio é, de sírios. essa coluna se, as colunas por países, se explicam de é, o acumulado, é sempre o acumulado, desde 2000, antes de 2011, até 2011, 2012, 2013, até, até 2015. Vê-se, portanto, um crescimento significativo da concessão de refúgio de sírios, uma estagnação da concessão de refúgio para angolanos, tendo sido superadas muitas as dificuldades e conflitos lá existentes, e um crescimento também significativo do número de refugiados congoleses da República Democrática do Congo, com o agravamento dos conflitos no leste congolês. A Colômbia ainda aponta um crescimento estável, é, em parte, em grande parte, em razão dos chamados reassentados, ou seja, são efetivamente refugiados, mas já são refugiados há mais tempo que se encontravam em outros países da América do Sul. E com o um programa de reassentamento solidário que a América do Sul, a América Latina, implementou, é, esses refugiados são deslocados para uma outra. É, oportunidade de vida. Então, há um crescimento estável. Do Líbano, também, em razão dos conflitos no Oriente Médio, há um crescimento significativo, e da Palestina, é, idem. O perfil dos refugiados é, no, no Brasil são de 70,7%. É, do gênero masculino e 29,3% do gênero feminino. Isso considerando uma base, em todos os gráficos vocês vão ver o apontamento do percentual da base analisada e checada é, sem qualquer é, desvio, portanto, uma base considerada de 81,3% do total. Refugiados por idade, vê-se que o perfil dos refugiados no Brasil, 65,62%, ou seja, aproximadamente 65%, são de jovens entre 18 e 39 anos. Bom dizer isso, né? que são jovens até 39 anos, porque se inclui bastante bastante gente, inclusive esse que vos fala. É, há uma, uma uma parcela reduzida de 1,86% de pessoas com mais de 60 anos, há uma parcela de quase 20% de crianças e adolescentes entre 0 e 17%, perdão, 0 e 17 anos e 13,51% são de pessoas entre 40 e 59 anos. Outro perfil que nós gostaríamos de apontar é a concessão de refúgio se dá majoritariamente no Brasil, com base no fundamento de grave generalizada violação de direitos humanos, se dá em 51,13% dos refugiados, considerando a base de 70,3 da base total do nosso registro. Perseguição política são 22,5% religiosa 3,8% e perseguição por grupo social 0,85%. Importante notar que 22% desse desse conjunto é referente a o que chamamos de reunião familiar, ou seja, é, o refugiado originário, aliás algum refugiado solicita o refúgio para ter a oportunidade de conviver e viver no Brasil com a sua família. Um perfil é, rápido, uns números rapidamente apontados aqui sobre as solicitações indeferidas. No Brasil houve 5.204 indeferimentos de é, solicitações de refúgio. As suas nacionalidades, em, numa lista dos dez principais países, são Colômbia, Angola, Líbano. Guiné-Bissau, Cuba, Nigéria, República Democrática do Congo, Somália, Senegal e Peru. Isso ao longo da história do, do refúgio no Brasil. Solicitações indeferidas por gênero a um, um número maior é, de indeferimentos para o gênero masculino, 80,78%, segue a tendência das dos deferimentos e solicitações, que são majoritariamente masculinos, mas o indeferimento aqui chega a quase é, 10% a mais é, de, do, do comparado com os reconhecidos, sendo 19,22% do gênero feminino. Nos, no, nos, gra, no gráfico indicativo de indeferimento por idade, há um Comparados à ao, ao, concessão de refúgio, ao, ao indeferimento de 78% de jovens de 18 a 39 anos, um número maior também do que a concessão é, de refúgio para jovens da mesma faixa, é, e há uma redução do indeferimento, é, comparativamente falando, há uma redução do indeferimento com relação ao percentual de deferidos. Em deferidos é de 7,6% em deferidos de crianças e adolescentes de 0 a 17 anos. E no caso de refugiados reconhecidos, é de quase 20% o deferimento. Pode passar, por favor? As solicitações para julgamento daquelas pendentes para julgamento às 12.668 nós temos as principais dez nacionalidades sendo Senegal em primeiro lugar, Gana, é, Nigéria, Líbano, Bangladesh, Paquistão, República Dominicana, República Democrática do Congo, Guiné-Bissau e África do Sul sendo os dez principais países é, solicitantes e pendentes de julgamento no no Brasil. Por gênero, essa divisão é de 87,7% gênero masculino e 12,3% do gênero feminino. Esses números, em linhas gerais, dão o um perfil, os dados base para os senhores e senhoras referentes à concessão de refúgio no Brasil, o indeferimento ao longo da história. E as solicitações pendentes. Apesar de crescentes, nos últimos anos, em especial, é um número reduzido perto da realidade mundial. O mundo tem 19,5 milhões de refugiados, o Brasil tem 8.400 refugiados reconhecidos. É claro que isso se dá em grande medida por é, uma questão geográfica. E certamente é, haverá um crescimento. Mas de longe esse crescimento será tão significativo como, como com relação a, aos países próximos a áreas de grande conflito e de grave generalizada violação de direitos humanos. Então, embora crescentes e reduzidos, mesmo assim precisamos enfrentar e fortalecer o nosso sistema nacional de refúgio. Para isso. O Brasil, com apoio de, do Acnur e dedicação da equipe do Ministério da Justiça, e aqui faço o registro em nome do secretário executivo Marivaldo Pereira, decidiu empenhar, decidiu é, tomar medidas de fortalecimento do CONARE, do, do Comitê Nacional para Refugiados. É, serão, serão implementadas ao longo desse semestre. Três unidades descentralizadas, uma em São Paulo, uma no Rio de Janeiro, uma em Porto Alegre. Sendo que as três já estão em operação teste, em operação ainda reduzida, mas até o fim do ano elas vão estar em plena operação. É, o fortalecimento da equipe será um fator chave para enfrentamento. Do aumento do número recente, mas também para o auxílio em políticas públicas voltadas a refugiados. Foram chamadas feitas para funcionários públicos, que poderão atingir até 39 funcionários públicos, a depender da capacitação. É uma contratação de consultores por meio do Acnur, que nos auxiliou em parceria, e esses consultores darão devido treinamento e acompanhamento dos trabalhos do Comitê Nacional para Refugiados, a criação de um banco de voluntários que já atinge numa chamada de aproximadamente um mês ou menos de um mês já temos mais de mil é, já temos mais de mil inscritos para auxílio nos trabalhos de tradução e pesquisa dentro do, do sistema nacional de refúgio, o que demonstra clara e cristalinamente a vocação do brasileiro para é, o, o trabalho humanitário. Nós vamos aumentar a qualidade do, do trabalho do Conari com a criação e padronização de banco de conhecimento sobre os países de origem. Já há um, um trabalho fantástico do Acnur da ONU em consolidação de informações. Sobre países de origem, mas o Brasil aprimorará e agregará outras informações para que tenhamos um padrão oficial sobre informações é, dos países dos quais têm vindo solicitantes de refúgio, novos formulários de solicitação de refúgio, com dados mais precisos para que nos permitam transparentemente expor a sociedade brasileira a. a em característica do refúgio no Brasil, mas também promover políticas públicas voltadas especificamente aos perfis de, de refugiados no Brasil, criação de novos roteiros de entrevista, o treinamento, e capacitação contínua da, das equipes. Em tecnologia, nós vamos implementar e esse é o destaque que faço do, do sistema de videoconferência para entrevistas com refugiados, permitindo que isso se dê em todo o território nacional, sem grandes deslocamentos, tanto de servidores públicos como dos próprios refugiados. O Refúgio em Números é uma iniciativa que pretendemos manter, em conjunto com a CNUR é, e, portanto, com a ONU, anualmente atualizar os dados e, a cada ano, aprimorar o detalhamento desses dados. E, por fim, já entrando na, fase, na parte final dessa apresentação, nós pretendemos. E aqui estamos também para lançar uma campanha de sensibilização e esclarecimento, esclarecimento sobre o tema de refúgio no Brasil. Uma parceria, e isso vale o registro, um trabalho intenso da assessoria de comunicação do Ministério. Fica aqui o agradecimento ao Marconi, Dani, Simval e toda a equipe da assessoria de comunicação do Acnur, Godinho, Karen e demais gabriel isabel e demais do trabalho das entidades como IMDH, caritas que nos ajudaram a colher depoimentos e a desenhar e traçar essa campanha e sobretudo um agradecimento àqueles refugiados que emprestaram seu depoimento que ousaram e que tiveram a coragem de enfrentar e lembrar de momentos difíceis e prestar seu depoimento sobre o que é o refúgio, sobre os momentos delicados que passaram fora do país e os bons ou os desafios que enfrentam aqui no Brasil. É uma campanha de sensibilização para esclarecimento sobre o que é o refúgio, quem são essas pessoas, por que elas estão aqui, por que o Brasil as acolhe, por que o Brasil deve acolher. No mundo, é Complexo como todos aqui mencionaram, num mundo delicado como a que todos mencionaram, uma campanha de sensibilização se torna bastante importante. Num, num, num país forjado em migração, forjado por fluxos migratórios, construído na miscigenação, construído por. e cuja identidade é reflexo. De nacionalidades de todos os continentes do mundo, é claro que uma campanha de sensibilização e esclarecimento sobre quem são essas pessoas trará e poderá garantir maior proteção, maior compreensão, maior solidariedade da sociedade brasileira. Essa é a linha de abertura da campanha que nós vamos fazer em, em redes sociais. São 18. Posts ao todo que trazem esclarecimentos sobre os compromissos brasileiros, as hipóteses, é, as hipóteses de concessão de refúgio e mensagens de refugiados. Por favor. O lema da campanha é: Para os refugiados, o Brasil é uma oportunidade de viver, trazendo, sim, o um conceito de que todos, sem dúvida, e todos nós, Estamos em busca de uma melhor maneira de viver. Muitos deles estão em busca de uma oportunidade de viver. Esse é mais um exemplo da campanha que entra ao ar hoje. Fazemos também um chamado na linha dessa campanha de sensibilização aos hashtags que vão ser. Espalhados, e que cada um pode emprestar seu, seu, seu perfil, seu, seu Twitter seu Facebook e outras redes sociais a difundir e a divulgar a campanha. E aderimos, o Ministério da Justiça, o Governo Federal, com a determinação do, da presidenta Dilma, do apoio do ministro José Eduardo Cardoso. Para que entremos na campanha da ONU para compartilhar humanidade. No Dia Mundial Humanitário, é importante render as homenagens que aqui já foram postas a Sérgio Vieira de Mello, um brasileiro que inspirou a tantos, permanece como fonte de inspiração e assim permanecerá durante muito tempo, que perdeu sua vida em razão do trabalho humanitário no mundo. Um especial registro e homenagem a Andrés Ramírez, que não só ao Acnur se dedicou profundamente à causa humanitária, mas aqui no Brasil tem feito isso ao longo dos cinco anos. Tenha certeza que é um agradecimento sincero do governo brasileiro, do Brasil, ao seu trabalho em parceria e onde quer que você esteja, em quaisquer outros desafios que, que lhe sejam. Colocados, conte com a nossa ajuda. Transmita também a outro grande parceiro da ONU, Jorge Chedjeck, nossos agradecimentos. Rendemos as homenagens também a todas as entidades internacionais que trabalham com o tema, aqui representadas pelo Comitê Internacional da Cruz Vermelha e pelo Médicos Sem Fronteiras e todos os seus funcionários de todas as partes do mundo, brasileiros ou não brasileiros, rendemos nossas homenagens às entidades nacionais que trabalham com o tema de ajuda humanitária e todos os seus trabalhadores e trabalhadoras, enfim, a todos os trabalhadores e todas as trabalhadoras da causa humanitária no mundo. A Lívia, ao Hugo e a Gabriela, que ali estiveram no vídeo e que estão em campo, assim como outros tantos milhares estiveram em campo. Estão em campo e aqueles que estarão ainda em campo. No mundo e num contexto de intolerância, uma campanha como essa, no mundo e num, numa conjuntura nacional de manifestações, ainda que pequenas, mas existentes de intolerância, uma campanha como essa é, uma, é um convite a todos e a todas para que tenhamos uma postura mais humanista, uma postura mais solidária, uma postura de compreensão, uma, uma postura de inspiração sobre a importância do trabalho humanitário. Aqui no Brasil e no mundo inteiro. Porque, definitivamente, são coisas como essa que, de fora de um gabinete, valem muito a pena. Porque, definitivamente, somos todos seres humanos. Muito obrigado a todos. Desculpa a delonga. Palavras do secretário nacional de justiça, Beto Vasconcelos. E neste momento nós anunciamos a presença do ministro de estado da justiça, José Eduardo Cardoso. O ministro já nesse momento se dirige ao púlpito para fazer uso da palavra. Bem, de início quero saudar o nosso secretário executivo do Ministério da Justiça, doutor Marivaldo Pereira. Saudar o nosso querido secretário nacional de Justiça, Beto Vasconcelos, a quem cumprimento pela organização deste evento. Cumprimentar o senhor Andrés Ramírez, representante do Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados no Brasil. Saudar. O ministro Milton Filho, coordenador-geral de ações internacionais de combate à fome no Ministério das Relações Exteriores. Saudar o doutor Lourenço Carafi, chefe da Delegação Regional do Comitê Internacional da Cruz Vermelha. Cumprimentar a doutora Alessandra Vilas Boas, diretora de comunicação dos médicos sem fronteiras. E saudar todos os senhores e senhoras, na pessoa da irmã Rosita Milese, diretora do Instituto de Migração e Direitos Humanos. No século XXI, nós temos cada vez mais aprofundado as relações sociais numa dinâmica e numa velocidade que a história humana nunca viu. De fato, cada vez menos existem fronteiras no mundo. Cada vez mais os problemas que se verificam numa certa região do globo terrestre repercutem em outras. E sem sombra de dúvida, cada vez mais a necessidade do sentimento humanitário, tomar conta de todos os povos, é de vital importância para que nós possamos receber e garantir direitos neste novo momento em que nós vivemos. Quando se fala de refúgio, é necessário perceber que a dimensão desse Instituto é cada vez mais crescente não porque existam. Mais perseguições políticas do que existiram no passado. Lamentavelmente, elas continuam a existir. Mas porque a possibilidade das pessoas se locomoverem para outras terras, buscando um abrigo, buscando a sua sobrevivência, buscando a possibilidade de ter uma vida digna, é uma realidade cada vez mais presente. Talvez o Brasil nunca tenha recebido tantos pedidos refugiados como recebe hoje. É a informação que o nosso presidente Beto Vasconcelos nos retrata. E por isso, é de fundamental importância que todos os povos, não só criem mecanismos para permitir que as pessoas possam obter refúgio, mas também possam ter o despertar de uma consciência humanitária que faz com que pessoas não sejam discriminadas, que faz com que pessoas não sejam negadas nos seus direitos, que faz com que as pessoas possam ser acolhidas como seres humanos que são. Para que uma pessoa seja ser humano, não é necessário nascer numa terra, seja ela qual for. Para que uma pessoa seja tratada com dignidade, não é necessário que more no seu país. Para que uma pessoa tenha seus direitos respeitados, não é necessário que efetivamente não possa escolher o local onde queira viver. Então, por esta razão, eu quero louvar o Conari por essa iniciativa. Louvar a todos os nossos parceiros por nos permitir esta possibilidade. Quando hoje nós buscamos uma descentralização que permite exatamente criar o mais possível a possibilidade de atendimento das pessoas que pedem refúgio. Quando hoje se busca uma campanha de conscientização que tenta exatamente afastar com que pessoas tenham seus direitos negados pelo simples fato de terem escolhido um outro país que não seja onde nasceram para viver, eu acho que nós estamos exatamente Dentro daquilo que é o espírito do dia de hoje, ou seja, um dia que foi consagrado à causa humanitária. A origem desse dia, sem sombra de dúvida, tem um mártir, um herói que deve ser sempre lembrado, o nosso querido embaixador. Mas é exatamente dentro deste símbolo e dentro desta perspectiva que nós temos que ter clareza: que cada vez mais nós temos que estar juntos para vencer o preconceito e para garantir que as pessoas possam viver com dignidade em qualquer lugar do globo terrestre. O governo brasileiro tem essa sensibilidade. O governo brasileiro acolhe os que querem aqui receber refúgio. O governo brasileiro tem firme disposição de combater o preconceito contra aqueles que não nasceram no Brasil, mas querem viver conosco. Parabéns, Beto, pela iniciativa. Parabéns aos nossos parceiros. Estamos engajados na mesma luta. Muito obrigado. Essa foi a cerimônia em comemoração ao Dia Mundial Humanitário, celebrado em todo o mundo em 19 de agosto. A data marca o aniversário do bombardeio à missão da ONU em Bagdá, quando 22 pessoas perderam suas vidas. Aqui no Brasil, em homenagem ao dia, o Ministério da Justiça divulgou dados atualizados sobre refúgio e lançou uma campanha de sensibilização sobre o tema. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.